Sendo aqui fora nós passamos a massinha branca pra arrumar, que tava tudo zoado, né? Uns lugarzinhos que tá sem fazer, né? Fizemos. Falta só passar o verde. Hoje já passa o verde aqui já. Tá deixando cair nada, tá no portão. Aqui dentro tá o verde já. Passar outra demão hoje. Arrumou uma janela. Aqui na frente também o verde já tá todo, né? Deu um retoquinho só. Aqui é a parte da arinha. Ali em cima a gente já pintou de novo já, ó. Tá zoado lá em cima, pintamos já. De branco lá embaixo. Tá vendo? A lajinha aqui, nós estamos, tá zoadinha, estão arrumando também. Vai pintar também.